Acampamento com fogueira no sítio Xaxim do Lago. Fica aí o registro. Hoje, um dia de muito trabalho. Estamos encerrando a noite aí com essa linda fogueira, registrando aí a primeira fogueira, mês de junho. Então, o mês das fogueiras, mas aqui tranquilo. Uma lua maravilhosa lá no céu. Uma lua maravilhosa, um dia bonito hoje. A noite promete muito frio. E cá estamos nós, a mais um dia de acampamento. Mais um dia de acampamento. E mais um dia de trabalho aqui no sítio. Valeu, amigos. Fica o registro aí. Amanhã continua os trabalhos. Valeu!